Durante a crise, a JTF estabeleceu uma prisão temporária no porão do Museu de História Americana. Só que agora, os herdeiros comandam o lugar. A Odessa diz que há um tesouro de informações de alto valor lá. Notas e transcrições de interrogatórios dos prisioneiros dos herdeiros. Como a maioria era hiena, a Odessa está interessada. Se você conseguir libertar os prisioneiros, os herdeiros vão ter que lidar com um motim generalizado. Assim vai ser mais fácil pegar o prêmio. Feito, tá vendo os caras?
Tem uma reserva de tecnologia Shade naquele hotel. Recupera ela. Tem um localizador embutido. Eu tô captando um sinal. Parece que tá aí, abaixo de você. Thank you.
reserva de tecnologia Shade está aí. Não estou ouvindo. Beleza. Todo mundo se prepara. A gente vai entrar. Vários inimigos chegando. Buraco, porra!
saída é logo à frente. Hora de sair. Otário!
trabalho. Leva a reserva de tecnologia Shade pro intendente quando puder. Melhor aproveitar ela de alguma forma.
se aproximando. Chave de acesso detectada. Ponto de controle inimigo detectado.
Ponto de controle, inimigo por perto. Detectando presença de mais inimigos. Isso é bom pra porra! Ponto de controle, inimigo detectado. Tá vindo pra... Ele já tá fungando no meu cangote.
ponto de controle inimigo por perto.